gente, começando mais um dia aqui com vocês na minha rotina, do meu dia a dia. Hoje eu vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês, espero que vocês gostem. Como vocês viram, levantei, já ajeitei minha cama, porque me dá agonia a cama não ajeitada. Também já ajeitei a das meninas. Vim tomar meu café, vocês viram que eu tomei com a minha veioca, que é o meu café da manhã preferido. E aí já me arrumei pro dia, já coloquei aqui a minha roupa, meu top, pra me começar a fazer os meus exercícios diários. E depois vocês vão acompanhando todo o meu dia, tá? A gente vai fazer um almoço juntas, bem gostoso do dia a dia. De tarde eu tô pensando em pintar uma cerquinha. Vocês sabem que eu pintei a casa toda. E aí, gente, a gente começa a pintar, quer pintar até a alma, entendeu? E aí tem uma cerquinha ali fora, depois eu vou mostrar pra vocês. Que como a minha casa é no segundo andar, a gente fez essa cerquinha por precaução, né? Das meninas não chegar na beirada e tal. E ela não é pintada, ela tá na madeira crua. Então eu acho que como sobrou tinta, eu vou aproveitar pra pintar, sabe? E aí vocês vão acompanhando todo o meu dia. Eu espero que vocês gostem. Se você já gosta de vlog, assim, da rotina, da família, do dia a dia, já deixa seu like, é muito importante pra me ajudar, tá bom? E agora sim eu vou lá começar a fazer os meus exercícios físicos. E depois a gente partiu pra cozinha. Acabei de fazer atividade física e essa é a situação que eu me encontro, gente. Eu cansei tanto hoje. Ai, eu tô com tudo doendo. E eu tô aqui com os pequenininhos, ó. Mamãe. Oi, amor. Eu tô fazendo esse Mamãe. Porque eu vou fazer um desenho pro papai adivinhar. Eu fiz muito um desenho pro papai. É, meu amor. É? É. Maria, cadê o leite da mamãe? Cadê o leite que você falou que ia pegar pra mamãe? Mamãe quer leite. Cadê o leite? Cozinha, escolhi feijão como vocês viram. Aí tá ali, ó, cozinhando meu feijãozinho. E aqui no forno, gente, eu fiz dois bolos. Eu fiz um de pão de ló, que é o que eles amam aqui em casa, e fiz um de cenoura pra mim, fit, tá? Que é aquela massa do muffin, mas hoje eu resolvi colocar no tabuleiro. Tá aqui assando, ó. Então já tem dois bolos aqui assando. Ui, embaçou tudo, ó. Bom, aí agora eu vou lá pro computador, eu vou fazer capa de vídeo, vou colocar o vídeo subir pra vocês. E depois eu vim pra cozinha pra começar a fazer o almoço. Hoje eu vou fazer um almoço bem simples, bem caseiro mesmo, aquela comidinha caseira de todos os dias. Mas vocês sempre me pedem pra mostrar como que eu faço os meus legumes, né? Porque às vezes eu faço repolho refogadinho, coisas assim, beterraba refogadinha. E vocês sempre me pedem pra mostrar. Então eu vou mostrar como que eu faço um almoço bem simples aqui em casa, pra gente almoçar um almoço delícia caseiro e com certeza dentro da reeducação alimentar, que é mais importante, né? E os bolinhos ficaram prontos. Esse aqui é o bolo de pão de ló. E esse aqui é o bolinho de cenoura fit, gente, ó. Aí eu vou deixar eles esfriando aqui, tampadinho com pano de prato. E aí mais tarde eu desenformo, porque agora eles estão bem quentes. Ai, ai, esqueci que tá quente, pus a mão. Louca da vida. Mas enfim, agora eu vou começar a fazer o almoço. Vou colocar vocês ali e vou filmando pra vocês, tá? Bom, eu vou começar lavando o arroz. Porque, gente, tem que ter arroz sempre, né? Então vou começar lavando aqui. Eu sempre lavo arroz. Tem pessoas que fazem sem lavar, né? Mas eu não consigo, gente. Eu tenho que lavar. Aprendi com a mãe e aí continuei fazendo. Se eu fazer sem lavar, eu acho que fica muito estranho.
Então, vou lavar aqui, deixar escorrendo, ó. E depois vou picar o legume que eu vou fazer hoje. Vamos ver o que eu vou fazer. Ó, tô aqui com as minhas abobrinhas, vou lavar. Eu gosto de fazer abobrinha raladinha. Eu acho que fica bem gostosa. Então, eu vou ralar no meu ralador abobrinha pra gente começar a fazer o nosso almoço bem gostoso. Pastinha base pra tudo. Daí eu coloco um pouquinho assim de alho aqui, ó. E aí vou refogar minha abobrinha, sem segredo nenhum, tá? Aqui é pra fazer o arroz. Já faço tudo de uma vez aqui, gente, ó. Ela solta um pouquinho de caldo. Então, não coloca água assim no início, sabe? Deixa ela refogar aqui, porque ela mesmo vai soltar uma água que vai cozinhar ela. Só quando começar a agarrar no fundo, aí sim você coloca, começa a cozinhar a água, sabe? Mas por enquanto eu vou deixar aqui tampado e vou deixar a água dela mesmo se soltar. Gente, ó, feijão cozido, eu gosto de colocar em vasilhinhas assim, ó. Eu uso até potinho de margarina que eu guardo. Agora eu tampo e coloco na geladeira e vou usar no decorrer da semana. E prontinho, gente, o almoço ficou pronto. Ó, não precisei de colocar nem um pouquinho de água na abobrinha. Na hora que ela começou a agarrar no fundo, tá vendo aqui que tá a marquinha dela agarrada? Eu desliguei e aí ficou perfeita, tá? Já tá cozidinha. E aí, na hora que você refogar, você tempera, tá, gente? Eu só coloco sal, não coloco mais nada, nenhum outro tempero. Aqui tá o nosso arrozinho branco. Aqui o nosso feijão. Deixa eu misturar aqui. Pra vocês verem aqui, gostoso. É. Que delícia. Eu deixo ele mais ralinho assim, ó. Porque a Maria gosta muito de beber esse caldinho, sabe? Então eu deixo ele mais ralinho do que mais cremoso. E de noite ele acaba engrossando. Então eu gosto de fazer ele mais ralinho assim. E de noite não precisa botar mais água pra não tirar o tempero do feijão, né? Aí agora eu vou lavar alguns tomatinhos cerejas. Vou fazer uma saladinha aqui. Só pra gente almoçar agora. Vou fazer um ovinho. E esse vai ser o almoço, gente. Bem simples, rápido. Ó, coisa simples. E coisa boa é fazer tudo. Vocês viram que eu fiz... Ó, o feijão tá ali cozidinho, o bolo tá lá em cima da mesa tampadinho, então eu fiz dois bolos, cozinhei feijão, fiz almoço e a cozinha tá assim.
Ó, que maravilha. Todas as louças lavadas. Depois que a gente almoçar, é só lavar os pratos de cada um, limpar o fogão e a cozinha vai estar pronta. Então agora eu vou fazer a nossa saladinha para a gente almoçar. Agora os princesinhos estão ali comendo sobremesa, né? Tá gostoso? E aí agora o que, que eu vou fazer? Oi, oi. É nonone, amor. De chocolate. Eu vou tampar aqui os feijões pra levar pra geladeira. Já tampei as panelas. Aí agora eu vou desenformar o bolo, gente, porque eu vou lavar os tabuleiros de uma vez, porque eu já arrumo a cozinha tudo de uma vez, não fica louça nenhuma pra tarde. Então eu vou desenformar eles aqui com vocês. Gente, cozinha arrumadinha agora. Só não vou secar a louça, vou deixar escorrer e aí de tarde eu guardo. Mas tá tudo limpinho, organizei tudo aqui. A casa também tá impecável, gente, tudo arrumadinho. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou editar vídeo, porque essa é minha rotina. Depois do almoço eu faço a Maria dormir. E aí, enquanto ela tira a horinha do soninho dela, é a hora que eu trabalho no computador. Então eu edito vídeo, faço capa, respondo comentário, é nesse horário que eu trabalho no computador. Então agora eu partiu trabalhar mais um pouquinho. E aí de tarde, se eu animar, eu vou pintar a cerquinha lá fora. Vamos ver como é que vai estar, porque eu já tô bem cansada, que eu fiz muita coisa de manhã.
Como semana passada eu não fiz atividade física, fiquei uma semana sem fazer, o dia que você volta a fazer, parece que teu corpo ainda tá meio lento, não dói tudo, né? Então hoje tá tudo doendo, coluna, perna, tudo doendo, porque eu fiz atividade física. Mas aí eu vou ver e conforme for passando o dia, vocês vão ver se eu vou animar ou não. Bom, gente, a gente desceu aqui na vovó pra chupar mexerica. Ah. Quer ficar lá embaixo. Top. Olha onde que meu avô tá. Ele tá ali embaixo na casa da mulher. É porque o vovô tá fazendo cerca lá embaixo. Senta ali com a Maria, senta. No solzinho, o sol tá gostoso. Aí a gente pega aqui direto do pé, gente, ó. Sentamos aqui, o sol tá uma delícia, porque dentro de casa tá tão frio. E aí estamos chupando mexerica, coisa boa. A gente é tão docinha. Tá mais quente do que... Ó, aqui tem mexerica. Esse pé aqui é de goiaba. Ali é mais mexerica e ali embaixo tem laranja. Laranja ali do pai. É uma hortinha pequena, mas ela já dá fruta tão gostosa. Aí ali também tem couve, cebolinha. Né, filha? Cadê minha laranja? Mexerica, né? Mexerica. Mamãe tá descascando. Descascar aqui pra elas, ó. Gente, já aproveitei, subi em casa e as meninas estavam com um cheiro muito forte de mexerica. Porque, gente, mexerica é muito gostoso, mas o cheiro fica forte, né? Então elas subiram e também já tava suada, que elas brincaram um pouquinho lá embaixo e tava com solzinho e criança soa à toa, né? Então eu aproveitei, já dei banho nas duas, as duas estão de banho tomado. Aí agora eu coloquei a Maria lá no berço vendo o desenho, ela tá mamando, porque eu vou ensinar tarefa Radassa. Como por causa, né, do que está acontecendo, as escolas estão paralisadas. Então, aqui na minha cidade, os colégios, né, foram incentivados a passar os deveres em casa. Então, as professoras entram em contato com a gente e mandam atividade para a semana toda dos alunos. E aí, a gente vai fazendo em casa e vai tirando foto, fazendo vídeos, mostrando o que a criança está fazendo, com o aprendizado, para dar uma sequência aí, né, e as crianças não ficar totalmente paradas. Eu já estava fazendo atividade com a Radassa em casa, algumas coisas bobinhas, mas para ela sempre estar na ativa. Mas agora, com o auxílio da professora, que, né, que é a profissional dessa área, vai ser muito melhor. Então, agora eu deixo a Maria lá quietinha para ela não atrapalhar a Radassa, porque agora é a hora da concentração. Então, agora eu vou fazer atividade com a Radassa e depois de fazer atividade com ela, eu vou tomar um banho, porque eu também quero tomar um banho mais cedo, porque tá muito frio. Então, eu não vou deixar para tomar um banho muito à noite, não. Vou tomar agora de uma vez, aproveitar. E hoje eu não vou pintar lá fora, gente. Não deu, porque na hora que a Maria... Eu acabei de editar o vídeo, era 3 horas da tarde, porque o vídeo hoje deu muito trabalho para editar. E aí, na hora que eu acabei de editar, a Maria acordou. E o meu esposo tá lá embaixo hoje ajudando meu pai. Meu pai tá fazendo uma cerca na horta dele, meu esposo tá ajudando. Então, eu não tenho ninguém para ficar com as meninas para me pintar lá fora. E tem que ter alguém para ficar com elas aqui, porque como eu vou pintar lá fora, elas vão querer pôr a mão. Sabe como é, né? Então, hoje não vai dar pra pintar. Mas o dia foi bem produtivo. Eu fiz, né, fiz 2 bolos. Fizemos um almoço gostoso. A casa tá limpa. Então, teve produção por hoje. Então, agora eu vou ensinar aquela menininha ali fazer a atividade dela, e né? Eu vou comer esse negócio que foi nesse carro, ó. Número 4. 4. Muito bem. Pode pegar outro pregador. Desce. Qualquer um, filha. Qual o número que saiu? 5. Então, coloca aí o pregador número 5 e acha o palito correspondente. Deixa eu ver esse. 1, 2, 3, 4, 5. Muito 5, bem, lá, pode lá. Prender. Assim. Depois assim. Sim? Isso. Sim. Uhum. Qualquer jeito. Pé. Ah, tá. Eu tô em cima dele. Assim? Uhum. Sim? Muito bem. Atividade ensinada, já tomei meu banho, aproveitei para tomar um banho porque meu corpo tava doendo demais, então tomei um banho bem quente, bem relaxante e já tô aqui passando outro café, gente. De manhã fiz um, de tarde eu faço outro, porque aqui a gente gosta de café, entendeu? Aí agora eu vou tomar meu cafezinho da tarde com o bolo de cenoura que eu fiz e a Radassa vai comer o outro. Meu esposo ainda não subiu, tá lá no meu pai ajudando ele. E Maria já lanchou, então ela não vai comer agora. A gente vai tomar um cafezinho da tarde e é isso. Pronto, gente, tô levando meu prato
pra pia, porque já deu a hora do jantar, já tá à noite. Acabei de jantar e agora eu vou finalizar o dia, né? Eu vou lavar a louça da janta, que eu gosto de dormir com a pia limpa, vocês sabem disso. E aí depois eu vou escovar meus dentes, sentar no meu sofá, ver minhas novelinhas que eu falo com vocês que eu tô vendo atualmente, que é Apocalipse e Jesus, passando a Record. Muitos de vocês estão vendo também, né? E é muito legal, eu gosto bastante, porque aí, né, você tá vendo uma coisa e tá aprendendo também, eu acho muito gostoso. E aí depois eu vou só dormir, gente, e aí acabou minha rotina. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia, né, da minha rotina, do meu dia, como que tá sendo todos os dias essa rotina da realidade mesmo, maternidade real, dona de casa, entendeu? É assim, ó, é a verdade nua e crua pra vocês. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o joinha. É muito importante deixar o seu joinha, de verdade mesmo. Comenta aqui o que você achou do vídeo, tá bom? Se você é assim também, gosta de fazer muita coisa na cozinha, ou se você já é mais, tipo, não gosta muito de cozinhar, cozinha porque tem que cozinhar mesmo, ou você ama cozinha. Eu sou apaixonada pela cozinha, então eu quero saber como que você é aí do outro lado, tá bom? E compartilha com alguém que você também acha que vai se identificar com esse tipo de vídeo, tá bom? Fiquem com Deus, um grande beijo no coração de vocês e até o nosso próximo vídeo. Tchau!